Gente, olha isso aqui, que lindo. Até agora eu não apareci no vlog. Mas, gente, olha isso. Mas comeu aí, faz um bumerangue aí. Agora eu tô aparecendo. Aqui é o Cerro Otto. Chegamos agora. E daqui a pouco vamos lá na confeitaria de oratória. Hein? Faz um Enquanto bumerangue. isso, vamos apreciando o vlog.